isso aí, pessoal. Nós viemos hoje aqui para uma diversão de adultos. A diversão é dirigir um carro super esportivo. Nós estamos aqui no Autódromo da Disney. O Tony está conosco. Tony, em primeiro lugar, como que a gente pode dirigir? Que tipo de carro que vocês têm aí para oferecer para os brasileiros? Temos distintos autos, distintos preços, distintos cavalos de força dos autos. Podemos começar com o Ferrari Italia, 570 cavalos de força. Uma potência é o mais cercano a um carro de Fórmula 1. So, vas volando praticamente. Temos o Lamborghini Superleggera, super liviano, todo em fibra de carbono, 570 cavalos de força também, um poder incrível. Também temos acá, como puedes ver, o Ferrari 430 Scuderia. É uma edição de carreras completamente de Ferrari. Tem 450 cavalos. Todo. Já pudiste escuchar, Newton, o motor, o sonido do motor. Verdade. Todo completamente. Uma força incrível, incrível. Quando você liga o motor, vamos chegar, vamos andando mais um pouquinho para cá, Lígia. Vamos lá. Ó, aqui para frente o Galhardo. Quando você liga o motor, gente, só o ronco daquele motor já faz assim, vamos dizer que você tenha um êxtase já. Você parece que já dirigiu, você já... já sonhou, já está acordado. E aqui agora, do lado do Gallardo, amarelo ainda, já dá um brilho no olho. Dá vontade de dirigir, né, Antônio? Muito precioso o Corolla amarelo, hein? Temos o Lamborghini Gallardo, 560 cavalos de força. Tem tracção nas quatro ruedas. Tu vas a sentir que te vai alar para adelante. Uma estabilidade incrível. Tem que ser muito forte em el freno, porque tem muita velocidade. Vamos a ser de 80 km a 220 km em 3 segundos solamente, Newton. Só tem que ter muito bem o coração também, ok? Tem que estar bem treinado. Ó, vamos andando mais aqui, ó. Tem aqui para frente também Audi R8. Olha, realmente você vai realizar vários sonhos aqui. Por quê? Só de entrar nesse carro, só de bater uma foto do lado dele, carros desses como no Brasil, Tony, custam como 2 milhões de reais, um milhão de dólares. Então, poucas pessoas têm esse acesso e aqui você pode, pelo menos, ter um gostinho, né? Oh, sim, aqui definitivamente não vai ter que gastar 2 milhões. Aqui, com um pouquinho, podes manejar, podes sentir-te como um milionário dentro do auto. Verdade. Vas a sentir toda a experiência, a velocidade, é muito, muito confortável adentro. La adrenalina llega hasta acá arriba, te va a encantar. Tenemos el Audi R8 también, tiene cerca de 550 caballos de fuerza también. Muy espacioso, muy lindo, mira el corte del auto y el sonido espectacular. Y una cosa también, Tony. Quem vem dirigir às vezes, né? Às vezes vem mulher, por exemplo, e elas pensam, será que eu vou conseguir? Vocês dão uma aula, ensinam como dirigir? Você, antes de dirigir esse carro, tem que ter uma explicação, né? Completo. Uma vez cheguem acá, vamos a ter uma classe completa. Vamos a explicar-lhe todos os movimentos do auto, a aceleração, o freno, o caballaje, como dirigir o volante. Uma classe completa. Luego va a estar con un instructor profesional en el auto que le va a estar dando, le va a enseñar cómo manejar el auto en la pista. Es una seguridad increíble. Y volvemos al Nissan GTR, lo llamamos Godzilla. Godzilla no Brasil. Godzilla. Nissan GTR es el auto más rápido que tenemos en nuestra línea de autos completo. Más rápido que el Ferrari. Wow. 0 a 60. Em 2.6 segundos. Isso é uma bala. Super cómoda dentro, super estável na carretera, color precioso. Assim que venga para cá, porque podemos manejar a Godzilla. É verdade, você pode dirigir o Godzilla. E você vê assim, esses carros já mais para frente, eles são mais parecidos com carros mesmo do dia a dia. Os bancos já são, né, mais confortáveis. Aqui à frente agora nós temos o Porsche Carrera. Único alemãozinho aqui, ó. Nós temos lá italiano, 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 italiano. Opa, Audi alemão também. Oh, cadê, ô, oh, imbecil? Um japonês, outro precioso. Porsche. Quem é que não gosta, quem não gostaria de dirigir um Porsche, né, Tony? Não, é incrível. Tem uma força incrível também. Muito cômodo, muito confortável também. A gente pensa que porque é um Porsche contra um Ferrari. Não, Porsche é super rápido também. Uma estabilidade e uma forma de frenar. Aí vemos como vai o Lamborghini Superleggera. Assim que vengam, vengam. Você vai chegar aqui e vai sair um piloto profissional. Tem que ter carteira de motorista, né? Não, sim, tem que ter sua carteira de motorista para poder manejar. Tem que ser maior de idade para poder manejar também. Maior de 18 anos? Maior de 18 anos, correto. Assinar os papéis, né? Correto, se firma os papéis, fazemos o curso completo.
E vamos a manejar. Então, vamos dirigir agora, Tony? Chega de hablar, chega de falar. Vamos dirigir, gente. Eu quero entrar nessa máquina agora, sentir essa potência, sentir a gasolina aqui, ó, entrando no sangue. Tony, tenho certeza que você foi um ótimo técnico aí. E agora nós vamos para a parte prática, gente, ó. Eu adoro comer, eu adoro ir nos parques, eu adoro me divertir. Agora, aqui eu me achei. Vem para cá, Exotic Experience, você vai dirigir aí carros super legais. Tony, convido os brasileiros para vir aí conhecer essas máquinas. Seguro que sim, assim que meus amigos de Brasil, de São Paulo, de todo o Brasil, venham para cá. Estamos esperando com os braços abertos. Recuerde, vão a chegar um manejador regular e vão a sair um piloto de carreiras aqui. É isso aí, Felipe Massa, aguarde que nós vamos por aí, não vamos pegar você, hein? Vamos lá, dirigir agora. Gente, vem pra cá, ó, dirigir uma Ferrari é muito massa, olha só, uma 430 Fórmula 1, muito legal. Então, quer se divertir? Viaja com quem viaja, viaja com a Top Tour, vem pra cá! Uhul!